Ah, tá. Taca, taca, taca. Manter o trem. Parece que a gente já tinha gravado. É, desliga aí. Tu... Já, tá. A última nota lá, ó. Rolou a última nota ali. Certo. Você sentiu? Senti pra galera. Tá todo mundo conectado aí. Tá, vamos passar as partes. Baixa. É, tipo isso. Tô meio balbório, né? Porque não é um ACDC. Porque não, essa música... Nós vamos fazer um ACDC, vamos turbinar, não tem problema. Entendeu? Não tem problema. Vou fazer um exercício turbinado um pouquinho mais rápido. E... Mas o legal é ter a coisa do pulso e aquelas preparações tipo. Estádio mesmo, sabe assim? Tipo, o que é legal? Tipo, show da outra Xuxa. Ideia. Testar o vídeo. Aí você ficou, sei lá, é, lento. Tem que ser speed. Tem que ser speed. Eu acho que o tercinado é uma boa solução, um bom meio termo. Faz aí, tercinado. Já temos três e precisa de duas. Ah, então eu resolvi. Pode pedir. Vamos tentar focar. Só que eu pensei mais lento, tá, né? Mas tem um monte pra gente trabalhar aqui ainda. Aqui, ó. Olha. Não. Isso aqui, ó. Tá, com coisa diferente, tudo. A gente não fez uma... Essa aqui da novo, isso aqui, ó. Uma balada clássica pra terminar a gente. A gente não fez uma avaliação dessas duas. A gente não fez estrelinha antes do Roy chegar. A gente deixou que o Roy fizesse a estrelinha. Não, isso a gente tem que fazer. Foi isso. Fazer. É, pop tem já lá, Hybrid Crew, mas até no final. É só são trechos. Ah, são trechos. Ah, tá, trechos ali. Mais uma, 165, 165 subatera. Mais uma? É um speed, então, né? Então, essa 165? Mais uma é a introdução da... É a Gojira, essa mais uma. Tá. Fica mandando aleatório, eu fiz a bateria Gojira. Como nós usamos agora como introdução... Isso. Na speed, então ela não é mais um trecho, ela já foi incorporada. É, já tá na speed, então ela é... Pode tirar ali na parte do trecho. Pode colocar a introdução da...